Nós vamos a seguir a oração aqui desde México, vamos a entrar em la presença de Deus, nosso Deus e nosso Padre. Em nome do Senhor Jesus, entramos em tua presença através da fé, porque sabemos que por la fé todas las coisas são possíveis. Por la fé não há limites, não há nada que não podemos conquistar, é isso o que vemos em tua palavra, que los heros de la fe passado pasado, Senhor conquistaram e a diferença em suas épocas, foram prósperos, foram exitosos, porque em nenhum momento miraram para suas condições, em nenhum momento miraram para as circunstâncias. Eles sempre tiveram seus orros, firros, em o Senhor, os orros firros em tua palavra, eles se aventaram, eles se lançaram, eles arriesgaram suas vidas. E conquistaram, Senhor, a resposta, conquistaram o milagre, e nós outros estamos aqui, Senhor, em la fé do Templo de Salomão, em la fé desta aldeia santa também lançando-nos, arriesgando-nos, estamos ponendo toda a nossa vida em el altar, nós outros estamos aqui com os pastores reunidos, clamando, Senhor, em favor de aqueles que estão determinados a cambiar de vida, determinados a revertir a situação que estão vivendo, meu Padre, Ai, muitíssima reintentão, Enferma, há muitíssima rente, deprimida, pessoas, ó oh Deus, que se encontram postradas, desanimadas, se encontram no en fundo do poço, elas necessitam de uma resposta, elas necessitam de um milagre, ó oh Deus, estenda as manos poderosas e toque nestas vidas para liberar, para restaurar, para levantar esta pessoa na caída, Deus há pessoas que se encontram Senhor, vivendo uma tremenda miséria há pessoas que estão vivendo deprestado de mantenidas, Senhor pero esta situação tem que cambiar, manifesta tu poder e levanta esta pessoa caída porque Senhor, atuando no Senhor, quem impedirá quem poderá impedir nossa vitória, se o Senhor as nós outros, quem encontra nós outros ó Deus, ame Senhor, estenda tus manos, para dar a para prosperar, para engrandecer a Tu Pueblo, meu Padre, nós outros Te pedimos em nome do Senhor Jesus. Ó oh Deus, e és por isto que cada noite, Senhor, estamos aqui, meu Deus, para reclamar de Ti, Senhor, que se venha a cumprir a promessa Tua em la vida de cada persona. ó oh Deus, não podemos e não acepamos Simplesmente glorificar tu nome pelas coisas que aconteceram em El passado. Nós queremos, ó oh Deus, ver em nossos dias. Queremos, ó oh Deus, que essa Senhora, mi Deus, que tem problemas em sua casa, com seu marido, com seus filhos, venha a ter sua família recuperada, assim como aquela pessoa que está enferma, Senhor, desalciada, mi Padre, por ciência por os seres humanos, essa Pessoa pode haver, ele milagro em sua vida. Me Deus aqueja pessoa que já não tem esperança. Senhor sabe, não quedaremos contentos nem tampouco conformes, até o tempo em que a resposta venga. Pero me Deus em muitíssimos casos a resposta já não se pode tardar mais. Já não há tempo que se pode esperar. Me Deus há pessoas que estão tão desesperadas que se si passa, Senhor, um dia mais essa pessoa pessoa já não terá nada que pueda ser para que possa, então, o oh Deus, revertir esse quadro, essa situação que essa pessoa está vivendo, Por lo tanto, o Senhor, extende tus manos hacia ela, Senhor Jesus, para arrancar esse mal e venha, oh Deus, a bendecir absolutamente todas as pessoas que estão conosco e nesta Alguera santa do templo de Salomão, oh Deus em todo o país, em toda a república, em todos os estados, me Deus aqui em México, oh Deus em Nuevo León, em Guadalajara em Jalisco, em Tijuana, Senhor em todas as partes, me Deus, todas as pessoas que estão participando desta de oração, Senhor com fé, derramando, Senhor, suas lágrimas, derramando, Senhor Jesus, sua alma, sua vida, e que por certo, em la fecha correspondente, derramará, Senhor, todo seu esforço en el altar. Mi Deus, assim como descendiste en el templo construído por Salomão e llenaste aquela casa... llena também, Senhor, de tu glória, la vida de essa persona, de tal forma que todos os males vengan a ser disipados, de tal forma, Senhor Deus, que todos os problemas vengan a ser disipados. As tinieblas sejam dissipadas, e que tu luz, ó oh Deus grandioso e maravilhosa, venga, Senhor, a brilhar, Padre, nos caminhos dessa de pessoa, Senhor, de igual forma, repreende todo mal, repreende, Senhor, Deus, toda a força del infierno, mi Deus, todo principado, toda potestade, toda a força contrária, toda a força dominadora que lleva, me Padre, essas pessoas a sofrer que sejam amarrados agora todos los demonios, mi padre, todo aquele que está intentando impedir a essa persona de hacer lo que tiene que hacer, que sean atados ahora todos los espíritus e que tu pueblo, mi padre, pueda llegar a su meta, que tu pueblo, Señor, pueda llegar a lo que se propusieron a hacer para el Señor en el altar, me Dios, que nada los venga a impedir, que se si hay alguna atadura, me padre que se é desatada hora porque nós outros oh ó Deus não aceitamos uma resposta negativa não nos conformamos ó oh Deus com mais ou menos não nos conformamos ó oh Deus com cá se chegar não Senhor para ele, para o Senhor e para nós outros isso nos serve ele cá nos sirve serve nós outros oh ó Deus queremos Senhor Jesus uma resposta completa por isso Senhor escute nos ó oh Deus e determinamos por fé mi Padre que cada pessoa, Senhor Jesus, seja respondida, ó oh Deus, também te pedimos para que dê forças para todo aquele que está lutando, para todo aquele me padre que cada dia se despierta, Senhor, alimentando seu sonho, alimentando, Senhor, suas ilusões para poder, Senhor, cumprir contigo, Senhor, fortalece essa pessoa se havia alguma pessoa tratando querendo desanimar-se, que essa pessoa Mi padre, en este momento, se levantada por tu poder e por tu força porque temos, ó oh Deus, a plena certeza em nuestro corazón, Senhor, que essa campanha será la más grande, la más gloriosa, la más poderosa que jamás hemos tenido, Senhor, hasta la fecha, porque tu, Senhor, eres el Dios Todopoderoso, mi Deus, assim lo determinamos, en nombre de Jesús. Senhor si, oh Deus, está determinada a vitória para tu teu povo, porque como tu fuiste com Abraão, com Isaac com Jacob, Senhor com aqueles que puseram em ele, Senhor sua confiança, sua fé Sabemos que o Senhor é com nós outros também e coisas grandes vão a suceder, porque habrá um antes e um depois desta aldeia santa do templo de Salomão. Abra um câmbio, Senhor, Tu povo vá conquistar o milagro do povo vá conquistar a prosperidade, o êxito econômico, a sanidade, a liberação, a restauração. Sua família, Deus, entregamos em Tus mãos todo Tu povo em nome do Senhor Jesus, em nome do Senhor Jesus, Amém. Graças a Deus, Amém. Amigos, nós outros estamos em nesta semana de consagração para todos os dias mistas. Estaremos consagrando os dias mistas este próximo domingo. Todo dia, 7h30 da manhã, 9h45 da manhã, 3 da tarde, todo dia vamos a consagrar a todos os dias mistas. os estarei com os em Tacubaia, em lá Avenida Revolução 253, em lá colônia Tacubaia, onde era o cinema ralisco. Você poderá participar donde onde estiver mais cerca de sua casa. A palavra de Deus disse assim: Oid-me, los que seguís la justiça. Los que buscais ao Senhor, mirad à pedra de onde fuistes cortados, e ao eco dela canteira donde fuistes arrancados. Mirade Abraão, vostro padre, e a Sara que os deu a luz, porque quando não era mais que um no solo, los amei, lo bendirei e lo multipliquei. mire Abraão era um no solo quando Deus o chamou, Deus o bendijo e Deus o multiplicou. Por quê? Porque ele ouviu a voz de Deus, ele obedeceu a palavra de Deus. Esta é a clave, porque quando a pessoa ouve, quando a pessoa obedece, quando a pessoa põe por obra a palavra de Deus, ela cambia de vida. Ela conquista o impossível Ela conquista a grandeza de Deus para a sua vida E este domingo vamos a fazer esta grande consagração Para os diesmistas em La Fé de Abraão Em La Fé de los 300 de Valentes de Abraão Los 300 de otro, Nascidos em La Casa de Abraão traíge subdiesmo, traga seu voto, vamos aclamar e depois vamos a levar os nomes de todos os mistas ao quiosco em Brasil, onde a igreja em A de onde o bispo Macedo em porque ele também ojou a voz de Deus. Deus o e ele ouviu, ele obedeceu. Deus lo bendijo e lo multiplicou. Oi la igreja universal está em 200 países Oi, graças a Deus, através da de fé do bispo Macedo milhões de pessoas em todo o mundo foram liberadas, foram rescatadas tiveram suas vidas transformadas foram prosperadas através da de fé deste homem que era um homem como nós outros és um homem como nós outros? um homem comum mas simplesmente ele obedeceu à voz de Deus. Ele crejou, ele se lançou, ele se aventou e Deus se manifestou. E se você se aventa também, se você manifesta sua fé, participa desta campanha de fé, você pode estar seguro que Deus vai cambiar a sua vida, Deus levar a engrandecer, Deus levar a multiplicar. Que saia hoje, você seja pequeno com Deus os será grande, com Deus os terá vencer, os terá conquistar. Lo impossível se tornará possível em sua vida. Por isso é importante que os te cumpra com Deus e participe este domingo porque además de orar em nele um quiosco, onde la na igreja em vamos a levar los nombres de todos os diezmistas para poner en las colunas del templo de salomão você será parte da coluna do templo seu nome estará aí para sempre para sempre estaremos orando clamando intercedendo a deus em seu favor seu nome será posto ali vamos quando seremos la coluna do templo nunca mais seu nome saldrá da coluna este domingo participe Traga-se é és uma oportunidade para que você cambie de vida, para que você conquiste las grandezas de Deus para a sua vida. Oi, nós estamos aqui. Com muitos pastores, porque hoje teremos uma velada, estamos realizando uma velada em várias igrejas. Então, todos não estão aqui reunidos, porque estão em nas igrejas participando desta velada, clamando em seu favor, clamando por todos aqueles que estão em la fé desta campanha do Templo de Salomão. E na verdade, Pastor Kim, quando a persona, ela é hoje a voz de Deus, quando a persona obedece, quando ela se lança, Deus age com a persona como isso também no? com. com, então, Onde está? Tem que decidir se você quer na esquerda ou na direita. Então, quando a persona hoje é a voz de Deus, obedece, Deus age com a persona exatamente como isso com Abraão. Deus engrandece, porque Abraão. Ele se tornou riquíssimo porque eh, quando ele derrotou todo, quando ele obedeceu à voz de Deus, que, que é de que sucedeu. Deus passou a ter a obrigação de bendecir lo Deus não podia falhar com Abraão porque ele crejou, ele se apoiou em a palavra de Deus. Pelo por onde ele andou, ele foi prosperado o que estamos tratando ou mais bem queremos mostrar às pessoas es que é que Abraão é, é a história da Bíblia mas isso não foi nada mais para ele ou seja, é para todo aquele que crê quando a pessoa crê dessa forma, se entrega, se lança em nas mãos de Deus, então há essa diferença, a promessa é para a descendência física de Abraão e para a descendência espiritual, ou seja, todo aquele que crê tem a oportunidade também de hacerse se do cumprimento de la promessa, por isso, a campanha, por isso, as orações que estamos haciendo, por isso, o sacrifício que hemos propuesto a cada pessoa para que lo que está plasmado em la Bíblia se venha a cumprir. E não há uma melhor oportunidade que a campanha do templo que estamos vivendo, que é para todas as pessoas. Ou seja, muita gente pergunta: não, bispo, para quem é a campanha? Para, para eh, só ou aquela religião? Não, é para todo aquele que tem fé, para todo aquele que quer sair adelante, para todo aquele que necessita ver a. Deus em sua vida, o el elemento que hace a diferença, é a fé manifestada nele. E um detalhe, nós outros estamos invitando a quem? Nós estamos invitando aqueles, os ricos, aqueles que estão arrebentando, que estão bem, nós estamos invitando aqueles que estão derrotados, fracassados, em la miséria, que creem que podem cambiar de vida, como a senhora que praticou conosco hoje, uma história muito bonita, porque a senhora teve um fracasso em la vida sentimental, ela se separou de sua pareja e a raiz disso entrou em en uma depressão profunda, perdeu o negócio que tinha, perdeu Perdeu todo, sua hija também se enfermou gravemente, que os médicos não sabiam exatamente o que ela tinha. Quedou dois meses no hospital e ela deprimida, desesperada, passando muitas carências, uma miséria total a ponto que teve que vender, até a roupa do corpo para que pudesse comprar algo para comer. Vendeu eh, as coisas que tinha na casa, na cozinha, vendeu todo, rosto para que pudera ter algo para comer. Chegou o um momento que ela já é, tentou suicidar, se abriu a chave do gás, se acostou, porque não via uma saída, não via uma solução. Pero ela quando foi invitada, quando viu o programa, e uma delas noites de, de insônia desesperação, ela vê o programa, ela cedeu -la a oportunidade, ela vino e com o pouco que ela tinha, ela começou a desmar ela começou a ser fiel, ela pôs por obra a palavra de Deus, ela se aventou em las mãos de Deus, participou dela campanha de Israel e Deus obrou um milagre em Suíra que de repente ela começou a pôr-se bem, lá enfermidade retrocedeu, os médicos não entenderam nada e ela saiu caminhando do hospital traz dois meses estando internada, no E a senhora seguiu em la fé. Oi, é uma empresária exitosa. Oi, ela eh, tem sua empresa em Monterrey. Ela também tem representação em Tamaulipas, tem em outros lugares também, Coahuila, no Em vários lugares está muito bem. Tem sua caminhoneta, sua casa, uma vida muito descida, porque ela crejou. Não tinha nada, saiu dela nada saiu dela miséria, pelo ela se aventou em la palavra de Deus, ela aprovou a Deus e Deus lhe abriu las ventanas dos céus e derramou bendição hasta que o sobreabunda, não porque hoje graças a Deus eu una vida muito bendecida, muito exitosa, não e as pessoas que nos estão vendo, ¿no? que nos escutam por rádio, que nos veem pela tele, que participam desta de oração, têm que compreender que não há diferença entre pessoas e pessoas. Ou seja, a fé é igual para todos, Deus é o mesmo para todos. As histórias que mostramos, que contamos, são de pessoas comuns e correntes, como quem disse, para provar que o que está escrito se cumpre em nossos dias. E não vamos a quedar rezagados, não vamos a quedar atados ao Passado, eh, nada mais hablando de las coisas que aconteceram no passado, estamos hablando de las coisas do dia de hoje, de da fecha de hoje, de nosso tempo, para que na vida delas pessoas suceda lo mesmo. Então, en el dia 13, o bispo será a grande oportunidade para que essa pessoa haga su sueño realidade e ella, muito prontamente, também pueda contar su passado como um recuerdo, nada mais, e sua superação como felicidade plena a la fecha de hoje. E este domingo, já este domingo, lá consagração para todos os dias mistas. Este domingo, todo dia, em todas as igrejas, universal do Reino de Deus. Pastor Kim vai estar em lá, Colônia Roma, em Jucatã 160. eu vou estar com os três em Tacubaia, em lá, Avenida Revolução 253, Colônia Tacubaia, onde era ele Cinema Jalisco, às 9h45 da manhã. Vamos a receber a todos os diasmistas vamos agarrar os nomes de los diasmistas e vamos a levar personalmente para clamar a Deus em Su favor e eh, pôr Su nombre em las colunas del templo de Salomão. Amiga minha, amigo meu, estou seguro que sua vida vai cambiar. Sua vida econômica, porque é, isso é para sua economia. Sua vida econômica dará um giro total, um giro de 180 graus em nome de Jesus. Haga sua prova de fé e os terá, ele resultados verá a manifestação do poder de Deus em sua vida em nome de Jesus. Este domingo lhes esperamos por lá amanhã, às 9h45, quando vamos arregalar a todos uma botejita dela aceite santo de Israel, de aceite que hemos traído da Terra Santa, para que usted possa ouvir suas enfermidades, possa ouvir seu local de trabalho, seu comércio, sua empresa, para que Deus lhe abra as portas que estão cerradas este domingo. Participe, porque sua vida... Cambiará em nome de Jesus. Amanhã nós regressemos aqui a partir de la 10 da Noite, com os obispos e pastores orando desde o tempo de Salomão e vamos a dar continuidade aqui à oração desde México. Que Deus lhes bendiga a todos e esta manhã.